cruzamento na grande área, o toque velho de cabeça, marcou! Fernando! Fez a esticada de bola, mandou um direto, espalmou, bateu, entrou! Gol! Fernando! Camisa número 9! Fernando, boa abertura na direita para o Pitbull, chegou na lateral da área. Olha a batida, Marcos Aurélio, a bola sobe, cabeceio! Faz o lançamento buscando Nando, cabeceada! O lançamento para Nando. A jogada perigosa, pintou o gol, Nando tocou.